Alguns dias após o despertar de Titã Alpha e muitos kaijus terem acordado e ido para as cidades, destruindo tudo e muitas pessoas perdendo seus familiares, nós parecemos que conseguimos um pequeno momento de paz. Mas infelizmente, Godzilla foi encontrado desacordado em Tóquio, depois de muitas e muitas horas tentando reanimá-lo e pessoas por perto. Infelizmente, Godzilla foi dado como morto por muitos cidadãos e cientistas de Tóquio. Um F por nosso maravilhoso Titã. Mas também recebemos outras notícias em que Behemoth, o nosso Titã Alpha, conseguiu derrotar Shin Godzilla, o então nomeado Kaiju, na Ilha da Caveira. E agora Behemoth se encontra por lá com a larva e outro Kaiju que estava por lá também, que aterrorizava a Prometeia, que me parece que se curvou a Behemoth. É triste dar essa notícia, mas sabemos em que o corpo de Godzilla foi atirado ao mar há alguns dias. Foi colocado numa parte mais profunda da Terra para que ele pudesse descansar. Godzilla, dado como morto. Com a suposta morte de Godzilla, algo ocorreu na Ilha de Mara. Me parece que temos um novo Kaiju que surge diretamente das sombras. Nossas câmeras conseguiram captar o exato momento em que esse Kaiju misterioso de três cabeças surge em Ilha de Mara. Nossos helicópteros estão captando imagens do momento exato em que um monstro de três cabeças está indo para a Ilha dos Monstros. Ele está indo diretamente para lá, ele acabou de surgir. Nós não temos informações sobre ele, só sabemos que é um novo Kaiju e ele está aqui na Ilha dos Monstros. Me parece que ele vai se encontrar diretamente com o Behemoth que está por ali. Nossas câmeras estão filmando o momento exato em que Behemoth está se encontrando com esse Kaiju. Me parece que ele está fazendo com que Behemoth se curve a ele. Behemoth não quer se curvar, mas me parece que ele não tem outra opção. Será que esse é o novo rei dos monstros? Será que ele vai ajudar a defender Tóquio? Não sabemos o nosso futuro. Estamos com imagens exclusivas aqui da Ilha da Caveira, onde o novo Kaiju está fazendo com que Behemoth se curve a ele. E me parece que o outro Kaiju que estava em Prometeia está indo até ele também. Será que ele é o novo Titã? Os dois estão... O quê? Ele está tentando atacar o novo Kaiju. Não faça isso, você vai acabar morrendo, cara. Meu Deus. Será que o novo Kaiju vai tentar derrotar ele ou algo do tipo? Porque sabemos que Godzilla não faria isso. Meu Deus do céu, será que ele vai sobreviver? Behemoth está por perto. Não sei se ele vai tentar salvar ele. Ele também está atacando. Behemoth está sob o comando de... Meu Deus, Behemoth está sob o comando do novo Kaiju. Ele não tinha atacado ele antes. Me parece o fim. É isso, me parece o fim. Godzilla se foi. E agora temos esse novo rei que está destruindo e causando dor para todos os Kaijus. Meu Deus. É o fim.